fiabilité, sécurité et engagement. Des mots qui font partie de notre quotidien et de la philosophie de notre entreprise. Nous sommes spécialisés dans le transport combiné, routier, ferroviaire et maritime. Nous opérons en France, en Espagne et au Portugal. Nous disposons d'une flotte composée de 320 véhicules renouvelés tous les 3 ans. Votre solution de transport. Francisco Arvana, o nome todo é Francisco Apolinário Baltazar Arvana, sou nascido no dia 8/3/58, em Estremoz, Santa Maria, distrito de Évora. Foi precisamente aqui, na cidade de Estremoz, e tem graça neste local, porque eu nasci aqui a 200 metros, a minha escola é a 300 metros, os meus avós, desde que me conheço, que viveram aqui a 250 metros. Portanto, eu estive sempre por aqui, desde que nasci até a este momento tenho 59. O meu primeiro trabalho foi trabalhar propriamente dito, junto de animais leiteiros, que eu ajudei os meus avós a partir dos 10 anos de idade. A minha avó já era uma pessoa com uma certa idade e o meu avô comprou uma máquina de ordenha. A minha avó tinha 40 e qualquer coisa vaquitas, e então eu ajudei-os a minha avó, a conseguir perceber a máquina de ordenha. Talvez por ter uma biblioteca um bocadinho ainda curta, eles diziam que eu tinha mais facilidade em aprender, e assim foi. Aprendi e depois ajudei-os até ali 12, 13 anos mais ou menos. Aos 12 anos eu ingressei num talho em que o meu pai tinha, a ver se eu conseguia fazer alguma coisa e ajudar o meu irmão, que era o funcionário do talho, que nessa altura tinha 18 anos. Estive sempre em Portugal, mas em 1984, a primeira vez que saí daqui foi nesse ano, portanto 4 anos depois de trabalhar por minha conta, fui a uma feira internacional a Frankfurt. Depois fui a Barcelona e 2 anos depois fui a Paris, à MATIC. Era para ir buscar máquinas que ajudassem os nossos colaboradores e que não estrangulassem o produto tradicional. Portanto, que eu conseguisse obter um produto muito idêntico sem estrangular o produto tradicional. Como? Portanto, eu comprei o espaço de uma casinha pequenita, que na altura havia um senhor que tinha 81 anos e que estava a querer desfazer-se do negócio por causa da reforma, e eu aproveitei e fiquei com essa casita, que vendia sensivelmente 2 porquinhos, 3 porquinhos por semana. Eu
agarrei nessa casita e ao fim de uns meses estava a vender 20 e qualquer coisa porcos por semana. Neste momento somos 130 trabalhadores. Sim, ao fim e ao cabo, nós temos uma parte social que nos é de nossa responsabilidade. Inclusivamente temos algumas pessoas a trabalhar, algumas, são duas pessoas que têm alguns problemas em que têm desvalorização física e mental e trabalham connosco, são pessoas com dificuldades. Tanto faz, uma delas tem dificuldades na visão, a outra pessoa tem dificuldades mentais, mas o serviço que lhes é pedido eles conseguem fazer sem grandes problemas. Pessoas que tiveram que sair de Portugal para conseguirem ter o seu ganha-pão, não é? Terem uma vida melhorada. Eu, se calhar, eu não o fiz porque quando chegou a uma certa época eu já não tinha a guerra do ultramar, porque era precisamente um dos problemas que fazia com que as pessoas se fossem embora daqui, era o emprego, não é? O ganhar o dinheiro para todos os dias poder comer o seu pãozinho, e a guerra do ultramar, a guerra das províncias ultramarinas, fez com que muita gente saísse, porque era uma guerra muito injusta, para os portugueses em geral, inclusivamente aqueles que tiveram que ir lá para fora. Pois não deixem de comer os produtos portugueses, embora façam-no com mais certeza, e olhando para o rótulo e vendo o que é que eles contêm no rótulo. Porque há muitas conservas de carne que têm muitos aditivos e que não são aconselháveis, e nós ainda produzimos produtos à antiga portuguesa, como se produzia nos anos 40 e 50.